O projeto USP Recicla abre oportunidade para que servidores docentes e não docentes, alunos de graduação e pós-graduação, participem do projeto incentivando o compromisso socioambiental em residências. Bom, esse projeto, né, sobre moradias sustentáveis é poder compartilhar com toda a comunidade, né, que participa da Esalq, tanto estudantes, funcionários, pessoas que frequentam o nosso campus, para que consigam adaptar suas moradias, né, para conseguir ter uma gestão melhor dos seus resíduos. Né, que nesse primeiro módulo a gente vai estar trabalhando com a questão de resíduos. Né, então, assim, quanto à coleta seletiva, como reduzir o desperdício, está fazendo compostagem em casa. Para quem quiser participar do programa, ter mais informações, né, sobre os outros módulos, que a gente vai estar tratando de outros temas além de resíduos, né, pode estar mandando e-mail, né, aqui para o USP Recicla, que é recicla@esalq.usp.br, ou também pode estar telefonando, que é o 3429-4051.